Madrugão Suplementos, a maior loja de suplementos do Brasil. Cupom MN. Enquanto você vê aí as nossas feras no palco, já dá aquela moral e se inscreve aqui no canal. E se você tiver precisando de suplementação, corre lá na Madrugão, que lá tem tudo que você precisa. E usa o meu cupom MN para ajudar o canal e conseguir aquele descontaço exclusivo. O link tá aqui embaixo e no QR Code aí em cima.